tenho nem conseguido finalizar o vídeo, né? Eu acabei deixando a Mara no aeroporto e peguei a estrada sentido Jericoacoara, né? Chegando em Jericoacoara, mais um probleminha, o rack quebrou de novo. Só que dessa vez foram os parafusos que soltaram. Eu cheguei com a barraca completamente solta aqui em Jericoacoara. Agora eu vou dar uma volta na cidade, ver se eu acho uma casa de parafuso pra ver se eu prendo a barraca de novo, né? Eita, dá até um desânimo, velho. Vou mostrar aqui. Esse daqui eu peguei lá do outro lado e fiz aqui pra poder armar a barraca pra dormir. Aqui tá sem o parafuso. Tem que arranjar um parafuso, o outro lado também tá sem parafuso. Vamos ver se eu compro porca parlock pra ver se segura esse negócio aí. Vamos ver o que dá. O campinho aqui é bacana, eu mostro no próximo vídeo.